começando mais um vídeo pancada aqui no meu canal. Pra vocês. Ó, hoje eu e você vamos comer bastante coisa. Muita coisa. Muita coisa. Ô, Laira, ó, vem aqui, gente, porque hoje eu vou comer comida rosa. E lá, azul. Azul, da cor da sua borboleta? Ó, da cor da minha borboleta, gente. Eu te dei um colar do papai do céu. Gente. Isso. Ó, vamos começar já tomando um café da manhã. Tem um café da manhã. Sim, eu gosto de café da manhã. Você gosta muito? E o que que você tem aí azul do seu café? Mostra pra galera. Olha aqui, gente, o que eu tenho. Esse daqui, Danone azul. E eu também tenho um bolinho e um Danone rosa. Vamos começar a comer? Vamos. Esse aí é o seu, hein? Você não pode comer o meu, combinado? Nossa, eu também quero o Danone. Eita, deixa eu abrir aí. Nossa. Tá, vamos abrir e você toma no mesmo tempo que eu? Sim. Igualzinho? Sim, igualzinho. Tá, então toma. Eu não tomo ainda. Ó, tira a sua tampa azul. Isso. Tá, agora eu vou falar já? Vai, pode tomar. Tá bom? Nossa! Esse peixe é muito bom! Não é peixe! O que que é? É a mamãe! Eu tô tomando a mamãe? Credo! Não, não quero! Gente, eu acho que eu não tô com fome. Eu vou deixar esse bolinho rosa pra mais tarde. E você? Acho que eu vou tomar. Hora do almoço! Laira! O que que você tem aí de azul? Olha aqui, cadadinho. Esse de doce aqui de tomar. Deixa eu ver o que que é esse negócio de tomar. Olha, Lara, é coco. É coco também. Calma aí, vou mostrar o meu. Galera, ó, o meu é esse negócio rosa. Eu não sei o que que eu vou comer. Eu acho que isso daqui é um amendoim. E adivinha, a Coca-Cola rosa, galera. Você viu, Laira? Rosa. Igual a da minha blusa. Gente, vamos abrir primeiro os sucos? Ó, galera. Vamos abrir. Você não consegue abrir, não? Não, não consigo abrir. Por quê? Não, porque eu não consigo. Tô, então, vê se tá bom. Cuidado de derrubar. Toma bastante, tá bom? E eu já vou abrir minha coca, galera. Ó. Quanta espuma! Nossa. Assim, gente, é ruim? A Coca-Cola é rosa mesmo, galera. Mentira. Peraí. Gente, sem brincadeira, essa Coca-Cola rosa tem gosto de chiclete. Não, eu não tô brincando. Quem aí já tomou a Coca-Cola nova sabe que eu tô falando de verdade, né? Assim, eu não sei se eu gostei. Ô, Laira, não, eu sei que não pode, né? Eu tenho só pegar minhas coisas rosa e a Laira azul. Mas eu não gostei desse tanto. Vê se você gosta, experimenta. Devagar, que tá cheio. O que que você achou? Eu gostei. Ah, você gostou? Gostei, eu também. É, eu vou abrir. Daí o salgadinho, gente. Daí? Oxi! Galera, vamos abrir o salgadinho da Laira. Tó, é seu almoço, hein? Come bem. Tá bom, sua danadinha. Vê se é bom. Tá gostoso? Agora, eu vou ter que comer o meu, né, gente? Ai, eu nem sei se eu vou conseguir abrir isso aqui. Vamos lá, vamos ver se ele explode. Ai, não vai explodir. Galera, eu não tô conseguindo abrir, Laira. Ó, oh, que gostoso, gente. Olha isso daqui. Vamos ver? Ai, ai, não gostei da minha comida. Você gostou da sua? Gostei. Laira, cheguei e trouxe sobremesa. Olha, gente, eu tô aqui no meu carregador que ainda voltou. Ai, mentirosa. É porque eu vim carregar. Não, peraí. Primeiro eu vou te dar os seus doces. A sua cor é azul, né? É, minha cor é azul. Cadê a minha azul? Ó, então tem aqui esse que é azul, chocolate grande. Obrigada. E também tem esse... Nossa, Laira! É dente. É dente!
Agora você pode comer. Escorrega aí se você quiser os doces. Olha! Então vai, senta lá que eu vou abrir um doce. Eu, galera, tenho esse rosa da girafa. E daí eu vou abrir o meu daí. Tá, cuidado, cair aí, viu? E olha o que eu tenho, esse chocolate com morango. Ô, Laira, senta aqui, vai, deixa eu abrir. Fala pra galera qual doce você quer. Eu abri esse de dente, gente. Então vai, dá aí pra mim. Fica sentada aí que eu vou dar pra você o dente. O dente é mega torto, parece que é de morango. O dente é de morango? É. Será? É, acho que será é. Que a galera já comeu? Acho que sim. Galera. Eu nunca comi, galera. Vocês já comeram esse dente, galera? A Laira vai comer agora. Eu vou pegar esse. Vai, então. Mostra pra galera. Ah. Olha que bonita, né? Come. Eu vou escolher esse. O que será que tem dentro dessa caixa? Vamos ver, galera, ó. Um buraco. E vou puxar. Uau, morango! Olha que gostoso, gente! Esse aqui é muito gostoso, ó. Morango dentro. O seu já acabou? Sim. Tá gostoso? Sim. Galera, daqui a pouco a gente vai voltar só quando tiver quase escurecendo agora. Né, Laira? Que pena. Que pena, gente. Lá fora. É. Mas, ó, tá gostoso o dente? Sim. Ô, Laira! Deixa eu ver. É rosa! Tá vendo? Não, você não pode comer. Posso sim. Galera, esse dente é rosa. Ai, meu Deus. Eu vou comer. É meu? Rosa? É meu. Já comi, sua chata. É meu. Já tá anoitecendo. E você? Sim, e você tá precisa comer. Tá chata. Eu não sou chata. A gente tava brincando. A gente tá brincando de adolescar. E você atrapalhou. Você atrapalhou. Vai, Laira. Vem, então. Boazinha hoje. Ô, Laira, eu acho que essa é sua. Não, você é tudo rosa, eu sou tudo azul. Mentira! Você sabe? Eu não vou te levar no shopping. Ó, se você der a sua bolacha pra mim, eu vou te levar no shopping. Eu não vou te dar, Então dá. As duas. Aí eu te levo naquele carro amarelo. Manipulação. Tá bom, então senta aí. Toma a sua. Tá bom, então não vou te levar no shopping de carro. Você com a cabeça no teto solar voando que nem um pássaro. Então não pode pegar uma da outra. Não pode pegar uma da outra, né, produção? Não pode. Se não comer, eu vou pegar de volta. Ó, galera, essa bolacha é muito boa, rosa de morango. E a sua é do quê? É de chocolate. Ó, quem abrir primeiro ganha, já. Conseguiu? Ai, galera, ela é muito ruim, eu ganhei. Eu só vou comer um pedaço. Olha isso daqui, gente. Que é isso, menina? Eu tô falando assim, ó, pá. Qual? Assim, ó. Tá bom, então tá, nada. Não, não pode com o dente. Não, tá bom. Ó, senta aí, vai. Ó, viu? Ah, tá bom, tá bom. Vou abrir. Você não sabe abrir. Galera, enfim. Esse foi o vídeo de hoje. Pan.